Furacão, é, o Atlético Paranaense perdeu aí vários jogadores nesse começo de temporada, viveu aí um ciclo vitorioso muito interessante, venceu Sul-Americana, venceu Copa do Brasil em 2019, ganhando do Inter na casa do Inter, fez a história, e perdeu seus jogadores, alguns jogadores muito importantes, e ainda pode perder um ou outro. E no vídeo de hoje, eu resolvi trazer aqui quais jogadores, em quais posições, eu acho que o Furacão deveria contratar. Então eu acho que o Furacão precisa contratar um zagueiro, um volante, um meia-atacante e um atacante. Alguns desses nomes que eu vou trazer no vídeo já até foram especulados no Furacão e eu vou falar um pouco sobre isso. Outros são jogadores que eu acho que estão aí no mercado e que o Furacão poderia olhar com carinho um pouco maior para esses atletas. Mas antes de começar esse vídeo, Trazendo algumas informações, algumas ideias sobre o furacão para 2020. Eu vou te pedir caso você esteja chegando aqui pela primeira vez, te inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, que é muito importante para divulgar o nosso conteúdo e para que tu receba agora nesse período de quarentena os vídeos aí, para ficar vendo notícias, informações e também opiniões sobre o teu time, sobre o furacão. Então, te inscreve no canal e também deixa o like, que é muito importante. Bom, vamos começar aí pela zaga. O Furacão perdeu o Léo Pereira, jogador extremamente importante. Contratou agora o Aguilar, mas pode perder o bambu no meio da temporada, porque o bambu é uma das grandes revelações. No quesito defesa no Brasil, é um excelente zagueiro e alguns times querem a contratação do Bambu, então o Furacão precisa contratar um zagueiro. E o primeiro nome que eu trago aqui na lista, vou trazer duas opções para cada posição, é o de Rodrigues do Grêmio, já falei sobre isso, que eu acho que nessa troca com o Nicão, que o Grêmio até tá interessado bastante no Nicão, o Nicão pode cumprir um papel bastante interessante lá no Grêmio. O Rodrigues é um cara que o Furacão tem que olhar com um pouco de carinho, porque é um zagueiro jovem, promissor e que está totalmente sem espaço no Grêmio, porque o Grêmio tem uma dupla de zaga muito consolidada, que é o Jeromel e o Kahneman, zagueiros de seleção brasileira e argentina, tem uma dupla reserva de jogadores experientes que contam com a confiança do Renato, que são Paulo Miranda e o David Brás, que chegou muito bem no Grêmio, pega até faixa de capitão, é um líder dentro do grupo. Então o Rodrigues virou é a quinta opção dentro da zaga do Grêmio. Pensando nisso, já que tá tendo essa negociação com o Nicão, o Atlético pede um valor, o Grêmio pensa em incluir alguns jogadores. Se for para esse lado de incluir jogadores, eu tentaria aí trazer o Rodrigues, que é um jogador que tá sem espaço e tem 22 anos. Para zagueiro é muito novo. E o Furacão tem essa mentalidade de contratar de jogadores sem espaço num clube, jogadores jovens, e vai lá e os caras acabam dando certo, jogadores que estão um pouco espaço, ou são pouco conhecidos e que acabam dando certo no Furacão. O Rodrigues poderia ser um desses, É um jogueiro que eu acho muito interessante, com uma imposição física, uma posição no jogo aéreo muito boa e poderia agregar bastante aí ao elenco do Furacão. O segundo nome aí para a zaga é o de Dedé, que é um cara que hoje é extremamente negociável dentro do Cruzeiro. E o Dedé acabou de passar aí por uma cirurgia. Dedé que tem um histórico grande de lesões e qualquer time que for contratar o Dedé, ele precisa passar por uma avaliação dos médicos do clube antes de tudo, porque é, uma, é algo que preocupa. Não adianta, é algo que preocupa porque é muita lesão que o Dedé sofreu, então precisa passar por uma avaliação, ver se o cara tá bem pra agora, ver como é que tá a questão de curto e médio prazo. Tudo isso precisa ser avaliado pelos médicos do clube. Mas o Dedé é um cara que, saudável, podendo jogar, ele é um dos melhores zagueiros do Brasil. Não tem como negar isso. O Dedé, jogando bem, saudável, ele é um dos melhores. Ele é zagueiro para a seleção brasileira. E é um cara que, como eu falei, passou por uma cirurgia agora e deve voltar lá por setembro. Então, é um time. Bom, já que a gente vai ter um período de paralisação, o futebol não deve voltar nesse semestre, só no segundo semestre. Então, daria o tempo para o recuperar, furacão ficar esperando e, quando tiver perto de voltar ao futebol, tentar essa negociação estando ele saudável. E, como eu falei, é um cara extremamente negociável que não aceitou a redução salarial no Cruzeiro, porém, ele vai querer voltar a jogar. Tem 31 anos, então, para zagueiro e do nível dele, tem muitos anos ainda para jogar futebol, e é um cara que desvalorizou, né? Vamos ser cientes aqui, vamos ser conscientes. O Dedé desvalorizou bastante porque passou pelo rebaixamento, teve uma temporada ruim e teve a lesão. Então é um cara desvalorizado. Não dá pro Dedé achar que ele vai ganhar o que ele ganhava no Cruzeiro. E eu acho que a questão com o Cruzeiro tá bem delicada. Então, é um cara negociável que estando dentro de uma faixa salarial que o Furacão julgue OK, vale a pena a contratação. Mas precisa ter uma, uma questão salarial que vale a pena pro furacão e precisa passar pelos médicos do clube, por uma avaliação dos médicos do clube. Mas é um jogador que eu acho que agregaria bastante no elenco do furacão, porque é um baita de um zagueiro, como eu falei. Ele saudável. Hoje é fácil criticar o Dedé. Hoje qualquer um critica o Dedé. Mas ele saudável é um dos melhores. Volante. Eu acho que o furacão precisa de um volante também. Perdeu aí o Bruno Guimarães é uma posição extremamente essencial para o desenvolvimento de jogo, e um dos nomes que eu acho que o Furacão precisa tentar, e já tentou, é o de Ramires, do Bahia, que joga no Basel da Suíça no momento, ele tinha lá uma obrigação de compra caso ele cumprisse um número X de jogos, isso não aconteceu, então o Basel não tem obrigação de compra, a opção lá é de 6 milhões de euros, e o Furacão ofereceu 2 milhões de euros para o Bahia, para contratar o jogador. Isso não aconteceu. O Bahia não aceitou essa oferta. Porém, do meu ponto de vista, eu acho que o Furacão precisa negociar, dá para subir os valores pensando na qualidade desse jogador, e é um cara de 19 anos e que ajuda muito no meio-campo, preenche muito o meio-campo, sabe sair jogando com muita qualidade. Acho que não é do nível do Bruno Guimarães, mas é um cara que pode sim a ocupar essa vaga muito bem o Ramires, jogador que pertence ao Bahia e que está um valor entre 2 a 6 milhões de euros. Então eu acho que o Furacão tem que tentar negociar sim esse atleta, até pela juventude dele. Tem 19 anos de idade, pode render muito. É um cara que o Furacão pode contratar e ainda revender por um valor maior lá na frente. Então vale sim a pena, ainda mais pela fase do Atlético Paranaense no momento. O segundo nome é um cara um pouco mais defensivo, é Tomás Belmonte, jogador do Lanús, jogador de seleção olímpica na Argentina, é convocado pela seleção olímpica da Argentina várias vezes. É um cara de 21 anos e que tem uma coisa que é bastante interessante: o contrato dele com o Lanús se encerra no meio do ano. Então, caso não tenha nenhuma cláusula lá para que ele renove automaticamente. O furacão pode muito bem contratar esse jogador de graça. E é um jogador interessante, que preenche bem meio campo e que poderia reforçar muito o Atlético Paranaense. É um cara que pode fazer primeira função, segunda função. É um cara que eu considero um pouco mais marcador do que o Ramires. É um jogador interessantíssimo, argentino. Furacão disputa aí uh, Libertadores. É sempre bom ter uns gringos nesse tipo de competição. Então, é um cara que eu acho que dá bastante para tentar a contratação. Afinal, é um cara novo e é um cara promissor. É um cara de seleção olímpica na Argentina. É um cara que deve jogar as Olimpíadas pela Argentina. Ah, que vai ser 2021, agora, pelo jeito. E na posição de meia-atacante, os nomes que eu acho que o furacão precisa tentar é Ferreira do Grêmio que o furacão já tentou é um cara que tá nessa, nessa é um cara que tá envolvido nessa possível negociação com o Nicão, é um cara que tá sem clima, é um cara que tá sem clima no Grêmio devido a ele ter pedido lá a rescisão uh, de contrato, porque foi pro time B, isso não rolou no primeiro momento, tá na justiça contra o Grêmio, e é um cara de 22 anos, é um meio-campista, meio-atacante, que joga como extremo, mas joga pelo meio também. E poderia suprir a própria falta do Nicão no Atlético Paranaense. É um tipo de jogador que agregaria muito no plantel do Furacão. É um jogador que também pode ser revendido lá na frente. Tem 22 anos, tem idade ainda para estourar e ser revendido? Talvez não de mercado, dependeria muito do que, ele, do que ele faz, do que ele demonstrar dentro de campo, mas pode sim ser revendido e é um cara bastante interessante. Como tem essa negociação aí com o Grêmio, poderia ajudar o Atlético Paranaense. É um cara que joga muito bem pelos lados e também por dentro. O segundo nome também é do Grêmio, é o de Tassiano, jogador que foi importante para o Grêmio em alguns momentos na última temporada saindo do banco e nos jogos que o Grêmio jogou com o time reserva ele fez gols, jogou bem em alguns jogos e é um dos caras que o Atlético também tá de olho nessa questão com o Nicão e é um cara que perdeu bastante espaço esse ano no Grêmio porque o Grêmio contratou o Thiago Neves e já tinha o Jean-Pierre então ele virou a terceira opção dentro do meio campo do Grêmio e pode dar bastante furacão e também é um cara novo, é um cara de 24 anos então é um cara que pode chegar e jogar vários anos no furacão é um cara que é um carregador de piano, um cara que ajuda bastante, um cara que joga mais de uma posição, é um cara que pode jogar de meio armador, pode jogar de segundo volante, pode jogar pelos lados como extremo, como segundo atacante, então ter um cara assim no teu elenco que pode jogar em várias funções dentro do teu time é muito importante, então está sendo um cara que eu também tentaria a contratação. E para fechar, eu acho que o Atlético precisa contratar um atacante, Primeiro nome que eu trago aqui é o de Berril do Flamengo, é um cara que tem contrato até o final do ano com o Flamengo, alguns times já tentaram a contratação, como o rival Coritiba e também o Cruzeiro, e eu acho que o Atlético Paranaense tem uma condição financeira hoje melhor que esses dois clubes, então pode se contratar, um dos, um dos motivos porque ele não foi pro Cruzeiro, é porque ele preferia ficar como terceira opção no Flamengo do que jogar uma Série B, e no caso do Atlético Paranaense, o Atlético Paranaense disputa as principais competições. Então eu acho que isso não seria um problema para o Berril. O Berril é um cara de muita velocidade, é um cara que poderia ajudar aí na falta do Rony, que foi para o Palmeiras. É um cara de muita intensidade, que joga muito bem, mas que está sem espaço no Flamengo e acontece, entendeu? E boa parte das contratações que a gente vê no Brasil são de jogadores que não estão bem num time e vão para o outro e acabam conseguindo jogar. E o Berril é um cara de qualidade que poderia. Jogar ali em várias posições entre o Tio jogou até de lateral no Flamengo, então é um cara realmente muito interessante. E para fechar o vídeo, Yuri Alberto dos Santos, jogador de seleção olímpica, ficou sem espaço no Santos, estava sendo descartado, começou a ser convocado para a seleção olímpica, foi muito bem, e é um cara que tem contrato até meio do ano com o Santos. E muitos acham que ele não vai renovar. O Santos tenta a renovação, mas está bastante difícil. Lembrando que o jogador estava bem desvalorizado na última temporada. E é um cara que poderia acontecer algo semelhante ao que aconteceu com o Bambu, que estava no Santos. Final de contrato, o Atlético foi lá e contratou. E é um cara de 19 anos de idade 19, faz 20 anos esse ano. Então é um cara que assim, ó. Tá no mercado demais para qualquer time. Claro, deve ter algum time da Europa que vai tentar a contratação dele também. Mas é questão de sentar com o cara e negociar um bom contrato para ele. E é um cara que tem um poder depois de revenda muito grande. Porque 19 anos, seleção olímpica, pode jogar muito bem. Pode vir pro furacão, jogar bola, ser artilheiro, jogar bem, ser campeão e vender por muito dinheiro lá na frente. Como tá sendo o caso aí do bambu, né? Que aconteceu a mesma coisa com o Santos. Então, o Yuri Alberto dos Santos eu acho que é uma contratação boa para qualquer time no Brasil hoje, porque o cara tem 19 anos, joga muita bola e vai sair de graça no meio do ano. Então, tem que sentar para tentar um contato com esse cara. Vai ter concorrência forte, sem dúvidas. Bom, muito obrigado por ter chegado até aqui. Comenta aí embaixo o que, que tu acha. Se tu concorda com essas posições que eu acredito que o Atlético precisa contratar. Quais jogadores tu acha que o Atlético poderia estar contratando? O Dorival está bastante pistola porque estão saindo jogadores, então precisa reforçar. Lembrando, lembrando que o Atlético tem bons jogadores no seu time sub-23 que devem subir também, então não é terra arrasada, tem cara subindo. O Atlético já fez isso muito bem algumas vezes nos últimos anos, e os caras vêm, sobem, jogam muito bem, são vendidos. Então não é de todo ruim, mas eu acho que precisa sim, reforçar um pouco seu elenco. Comenta aí embaixo onde você reforçaria, com quem você reforçaria. Deixa seu like, até o próximo vídeo e tchau, tchau.